Para que você fique em casa, existem milhares de profissionais arriscando as próprias vidas. Médicos, biomédicos, técnicos de enfermagem, recepcionistas, auxiliares de limpeza. De plantão nas emergências, dentro das ambulâncias, nos laboratórios, são pessoas que doam suas vidas para cuidar do outro, para cuidar de nós. Essa é uma pequena homenagem do Amaral Costa a todos os profissionais da saúde, incansáveis.